Eu sou o Thiago Leifert e hoje a transmissão será diretamente do Emirates Stadium, a casa do Arsenal. Jogo bom hoje, hein? Arsenal contra o Vasco da Gama. Este aqui é o Emirates Stadium, Caio. Quanto foi que a companhia aérea pagou pelo patrocínio, hein? 150 milhões de libras por 5 anos de patrocínio na camisa e o nome no estádio até 2028. Muita coisa, né? Muito dinheiro. Essa é a escalação do Arsenal para hoje. Esquema definido no 4-5 ofensivo, que na prática, Caio Ribeiro, é um 4-2-3-1. O time vai jogar para frente e pressionando a saída de bola. São 4 jogadores com características bastante ofensivas. E tá aí a escalação da equipe visitante. E o esquema do adversário é igual, olha aí, ó, 4-5-1 ofensivo. Na prática, se deixa só um homem lá na frente. Mas os meias têm liberdade para chegar. Por isso deve ser um jogo com oportunidades de gol dos dois lados. Caio, muita gente acredita no que eu vou falar agora. Eu, particularmente, não acredito. Mas dizem que quem constrói estádio novo demora para ganhar título. Aconteceu com o Arsenal. Você acredita nisso aí? Não muito, Thiago. Eu acho que é até normal que você perca um pouco o foco da montagem do elenco e tenha uma preocupação maior com a construção do estádio. Por exemplo, essa mudança do Arsenal de Highbury para o Emirates Stadium foi muito importante para o futuro financeiro do time. Eles recuperaram muito mais cedo do que eles imaginavam a questão financeira. A arbitragem fica a cargo de Baptiste Alacoque. A partir de agora, tá valendo. Marcelo. Olha o Vasco armando a jogada ofensiva. Iniesta. Olha a ponte do goleiro para sair bonito na foto. Ramsey. Santi Cazorla. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Corte feito. Marcelo. Robin. Iniesta. Marcelo. E o Vasco vai para cima. Ah, perderam a bola. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Sérgio Busquets. A entrada pareceu falta, hein? Mas o professor deu a lei da vantagem, Thiago. Tá sem marcação e ele vai avançando. Koscielny, pra fora. Acho que a bola até resvalou na trave, hein? Messi. Iniesta. O time tem paciência. Bola vai de pé em pé. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Marcelo. Sérgio Busquets. Vai aparecer uma oportunidade. O time ganha um lateral por ali.
Robin. Giroud. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Perdeu a bola nessa dividida. Que visão de jogo. Olha a chance para passar à frente. Escanteio devidamente sinalizado pelo bandeirinha. Do placar. E olha o replay do gol pintando na tela. Gol de oportunismo, Thiagão. Ele aproveitou bem a sobra do escanteio para marcar. Agora ficou bom pro Vasco, tá ganhando o jogo. Koscielny. Chaka. Tabela bem feita. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Giroud. O toque de cabeça não saiu como ele queria, o goleiro pegou sem problema. Seria um frangaço se o goleiro deixasse essa passar, Thiagão. E o cabeceio não foi bom. Chegou firme a defesa. Nacho Monreal. Ganhou a bola na área. Sérgio Busquets. Olha o Messi. Segue o jogo, vantagem para o Arsenal. Santi Cazorla. Giroud. E ele se manda pro ataque com a bola. O time toca a bola com paciência. Chaka. Messi. Sérgio Busquets. Vai pintar ataque perigoso. Dividida e a bola ficou livrinha ali. É o gol que vai deixar. E é gol! Gol! Tá tudo igual no placar. O jogo tá muito equilibrado, as duas equipes lutando muito. E era natural que saísse esse gol de empate. E o goleiro até tentou pular na bola, mas nem precisava. Não dava para pegar essa, no ângulo esquerdo. A arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Sérgio Busquets. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa. Dividida e a bola está solta. E a arbitragem encerra o primeiro tempo, 1-1. Até agora o desempenho dele está bom, né, Caio? Está jogando bem. Está bem. O gol dele no finalzinho do primeiro tempo mudou a cara do jogo.
Que visão de jogo! Olha a chance para passar à frente! Vamos às emoções da segunda etapa, diretamente do Emirates Stadium. Santi Cazorla. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Foi de soco mesmo, arriscou pro gol, tentou de novo e mandou pra fora. E tem que arriscar mesmo, ele já deixou a marca dele hoje. Iniesta. Se ninguém marcar, ele só vai parar dentro do gol. Santi Cazorla. Giroud. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Santi Cazorla. Manuel Neuer, defesaça, sempre muito bem colocado. E com esse escanteio, a equipe tem a chance de passar à frente no placar. Alexis Sanchez. Boa defesa, sem rebote. Iniesta. Dani Alves. E vem substituição por aí. Ozil. Ganha a dividida. Iniesta. Sérgio Busquets. 15 minutos jogados, faltam 30. Olha o Vasco armando a jogada ofensiva. Vai partir na... Messi! E entrou! Gol! Ele sempre foi esforçado, Caio, mas depois que ele apareceu na capinha do FIFA com a gente ano passado, ele deslanchou. Eu achava ele um jogador comum, até via algum recurso nele. Mas depois do FIFA, esse tal de Messi deslanchou. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Substitution for Arsenal, coming off the pitch, number 29. E o treinador tá tirando o cara só para ele ser aplaudido, Caio. Jogou demais hoje. Jogou muito. Que grande atuação, Thiago. Mas já parecia meio cansado. Pode ser por isso que ele tenha substituído. O Vasco tá na frente agora.
O técnico decidiu colocar duas caras novas no time. Alexis Sanchez, Ozil, Santi Cazorla, vai pintando uma boa jogada por aqui. Ozil, que defesa, milagre! Escanteio para o Arsenal. Marcação chega junto, reduz o espaço. E deu para ouvir daqui que o time da casa vai mexer no time. Miranda. O relógio está marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. Messi. A jogada vai saindo, eles vão tocando a bola. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Kaká. Felipe Coutinho. Ganha a dividida. O juiz apita falta contra o Arsenal. O treinador não desistiu do jogo e mexeu no time. Olha a batida do Neymar. Que linda ponte do goleiro. A torcida gostou. Falta marcada contra o Arsenal. Substitution for Arsenal coming off the pitch. Tem que mexer no time mesmo. O time está perdendo. E o Vasco vai para cima. Cruzou. E o goleiro sai para ficar com a bola nesse cruzamento. E olha o barulho da torcida. O Arsenal recebendo uma energia extra das arquibancadas para buscar o empate. E com o embalo da torcida no Emirates Stadium, tudo é possível. Vamos ficar de olho nesse ataque. É a chance de empatar o jogo. Escanteio. Que chance de ouro nesta altura do jogo, hein? Apareceu bem o goleiro. Neymar. Tá sem marcar. O chute do Neymar. Escanteio marcado. Será que o time vai tentar matar o jogo ou vai gastar o tempo?
E graças ao goleiro ainda temos um jogo, como diria um grande amigo meu. Se a bola entrasse, acho que mataria o jogo. Thiago, foi muito bem o goleiro agora. E vem uma eternidade de acréscimo aí, hein? Juizão caseiro. Com os descontos que o juiz deu e com o apoio da torcida, eu tenho certeza que os jogadores ainda acreditam que é possível empatar esse jogo. Walcott. O ataque promete, pode ser a última chance do jogo. Cruzamento mal feito, a defesa fica com ela. Sanchez. E o árbitro encerra o jogo, vitória do Vasco. Caio Ribeiro, o que essa vitória no amistoso representa para o time, hein? Confiança. Quem jogou bem sabe que ganhou pontos com o treinador. E assistimos a Messi mais uma vez. Caio, o que você achou do Messi hoje? Ele foi muito feliz no jogo, Thiago. Teve a sorte de fazer o gol que decidiu o jogo. E foi importante na vitória da equipe. Que visão de jogo! Olha a chance para passar à frente! Santi Cazorla! Olha o Vasco armando a jogada ofensiva. Vai partir na... Messi! Vai pintando uma boa jogada por aqui. Nick Ozil!